E você aí, quer dar uma enxugada nas gordurinhas pra sair bem nas fotos de fim de ano? Ou então usar aquele biquíni que tá guardado no fundo da gaveta? Então corre pra Emagrecentro pra aproveitar essa super oferta. Mega pacotão de Natal, são 120 procedimentos por apenas 10 de 190. E tudo que fizer até o dia 21 de dezembro, olha que bacana, você ganha de volta no ano que vem. Bom demais, não é? Você ainda leva duas áreas de criolipólise grátis, mas atenção porque os pacotes são limitados. Garanta o seu verão e comece o ano novo com tudo. Avenida Independência 876. WhatsApp para mais informações é o 99113-5140. A melhor hora de se cuidar é agora. Emagrecentro.